Tem gente que estava tão preocupado com o homem, que tu acredita, já não estava nem conseguindo dormir direito. Tem gente que entrou aqui que está tão preocupado com o homem, que está gerando em você uma crise de ansiedade fora do comum. Você está tão preocupado com o homem, que está gerando em você sintomas que você nunca teve. É um saudável que está se comportando como doente. Você está tão preocupado que você está sofrendo antecipadamente. Problema que vai ser resolvido daqui a um ano, judicialmente, você já está sem paz hoje. Oh, glória. Verso 7. O Senhor está comigo, com aqueles que me ajudam. Olha para o teu irmão e diga, só fique em paz. Porque o diabo vai usar pessoas para fazer você carregar a cruz que não é sua. Mas o meu Deus vai levantar Simão de Cirene para te ajudar a carregar. Vou falar de novo. A cruz não era para Jesus, a cruz era de Barrabás, que tinha uma estatura muito maior do que de Jesus. Por isso que, segundo os estudiosos, vai dizer que para conseguir colocar de uma mão para outra, teve que deslocar, quebrar, nenhum osso quebrou, nenhum osso de Jesus quebrou, mas teve que deslocar, segundo uma tese, que no filme você vê tirando, porque a cruz era maior, não era a estrutura do corpo dele, porque não era a cruz para ele, a cruz era de Barrabás, e o povo escolheu liberar Barrabás e crucificar Jesus. A Bíblia vai dizer que quando ele estava na Via Dolorosa, caminhando em direção ao Gólgota, carregando a cruz pesada, Simão de Cirene entra para ajudar. Por que que Simão de Cirene não entra para ajudar logo no início, que está carregando a cruz? Por que que Simão de Cirene não entra para ajudar logo no início, que ele está levando chicotada? Por que que o Simão de Cirene não entra para ajudar quando está colocando a coroa de espinho nele? Porque Deus só permite entrar alguém para me ajudar no momento que de fato eu necessito. Pegou não? Olha para o teu irmão, diga, tem gente que quer ser ajudado sem necessidade. E quem quer ser ajudado sem necessidade não quer ajuda, quer servo. E quem quer ser ajudado sem necessidade não quer ajuda, quer alguém que faz prontinho para ele. Uma coisa é eu ajudar você no propósito, outra coisa é eu exercer o seu propósito. Entendeu não? Olha para o teu irmão e diga, no tempo certo a ajuda aparece. Só permanece. De novo. Fala, no tempo certo ajuda aparece. No meio dessa turbulência toda, sempre vai aparecer alguém enviado por Deus, dizendo, eu não te conheço não, mas eu senti de te ajudar. Olha, eu vou fazer um negócio, eu vou te encaminhar para alguém que eu conheço. Liga para esse telefone e fala que eu indiquei, porque essa pessoa vai te ajudar. Ó, não atravessa aí não, porque sempre tem alguém que Deus coloca para nos ajudar. Tem situações que a gente cai dentro delas. Segura. Tem situações que a gente cai dentro dela, que tu fala assim, meu Deus, eu não sei nem por onde começar, porque eu nunca nem sabia que existia isso. E Deus usa alguém dizendo assim, ó, liga para esse advogado que vai resolver. Alguém aparece, vai nesse doutor. Amarachúria. Eu estou com lepra, não sei o que fazer. Sempre tem alguém que vai dizer assim, ó, vai em Jael, que eu conheço um profeta chamado Eliseu. Pode pegar na mão do teu irmão e diga assim, ó, tem socorro chegando na tua direção. Não está fraco, diga, tem socorro chegando na tua direção.